Cada uma dessas notinhas que foram geradas vai poder te render ali um dinheiro e talvez você já tenha até esse dinheiro e não tá sabendo. Cada vez que você vai ao mercado ou em qualquer loja e faz uma compra, essa compra gera uma notinha fiscal como essa daqui. E essa nota fiscal pode ser usada para fazer renda extra, mas muitas pessoas não sabem disso e por isso estão deixando de ganhar dinheiro. Por isso, até o final desse vídeo, eu vou te mostrar top 6 aplicativos para ganhar dinheiro lançando as suas notas fiscais. Essa não é uma forma de trabalho, e sim de renda extra, para você conseguir um dinheiro com as suas compras. Então, se você já gostou dessa proposta, deixa o like aqui no vídeo e se inscreve no canal, porque eu vou trazer para vocês os melhores aplicativos que eu testei para conseguir lançar as minhas notas fiscais e ganhar dinheiro. Mas se você está procurando uma opção de trabalho em casa, uma forma de se sustentar disso, aqui na descrição eu vou deixar o meu WhatsApp. E se você me mandar um oi, eu vou te mandar 3 aulas 100% gratuitas te ensinando como eu criei o meu negócio digital e vivo somente da internet e como você também pode começar. O link do meu WhatsApp vai estar aqui na descrição e por mais que eu demore um pouquinho, eu respondo todos vocês. Então me manda um oi para eu te ajudar a começar de uma vez por todas e enquanto eu não te respondo, volta aqui nesse vídeo para aprender a fazer renda extra com as suas notas fiscais. Então o primeiro aplicativo, por mais que você não saiba dessa opção, para conseguir fazer isso é o PicPay. Na tela inicial, você vai clicar em promoções e cashback. Depois, escolha a opção cashback nota fiscal. E aí, é só selecionar uma das campanhas disponíveis no momento que você estiver acessando o app. Depois você vai conferir as regras de utilização e caso você tenha algum cupom elegível, você vai fazer ali, né, o escaneamento dele dentro do próprio aplicativo com a câmera ali, você vai dar a permissão e você vai escanear esse documento, esse cupom fiscal. Depois que você fizer a leitura ali do QR Code, se tiver tudo dentro das regras direitinho, você começa a ganhar o cashback por causa dessa sua compra. Além disso, existem outras formas de fazer renda extra no PicPay, como investir no seu dinheiro e a conta é remunerada, então ela vai render automaticamente e também indicando amigos. Então, se você ainda não tem conta no PicPay, eu vou deixar o link aqui na descrição para você baixar e começar a utilizar, porque é um aplicativo muito bacana aí de carteira digital que você pode ter acesso a esse tipo de benefício e fazer uma renda extra aí no seu dia a dia. O próximo aplicativo é o Melius e muitos de vocês já conhecem o Melius e é um aplicativo também que vai te dar cashback nas suas compras e agora com a opção de você lançar suas notas fiscais também. Então na seção nota fiscal, você vai ter acesso a todos os requisitos e regras e é muito importante que você leia as regras para cumprir os requisitos, porque senão você vai ficar mandando e não vai ter resultado. Então leia antes de fazer o envio. Existem regras que você precisa cumprir antes de fazer isso, mas não precisa ir agora em nenhum desses aplicativos, porque no final eu vou te lembrar de clicar em cada um deles e eu vou deixar uma seleção disponível para você. E cada um desses aplicativos tem as suas regras próprias, então não adianta eu te falar aqui porque cada um deles vai ser de um jeito. Então a ideia é que você saiba todos que existem para que se a sua nota fiscal não for elegível em um aplicativo, você consiga lançar ela em outro aplicativo. Assim você ganha com praticamente todas as suas compras, porque algum desses vai ter o requisito daquela nota que você tem disponível para lançar. Além de fazer esse lançamento das notas fiscais no aplicativo do Melius, você também tem acesso a cashback e benefícios bem interessantes utilizando o aplicativo. E eu também vou deixar ele para vocês aqui disponível para você conhecer a conta, que inclusive o cadastro em todos esses apps que eu tô mostrando é gratuito. O próximo aplicativo é o Dinheiro na Nota, onde você também vai ganhar ali por cada nota fiscal que você fizer o envio. É bem bacana porque esse é mais voltado para notinhas iguais a essa que eu te mostrei, então você vai poder ali ir no mercado, fazer suas coisas e depois só chegar e selecionar o cupom fiscal. Alguns você vai precisar ter o CPF na nota e outros não, então é por isso que eu disse que é bom você saber de todos os aplicativos para você fazer ali o lançamento correto. Muita gente tem dúvida do porquê é que o aplicativo te paga pelo cupom fiscal e existem alguns motivos para isso. O principal deles é para combater a sonegação de impostos. Então quando você vai em algum estabelecimento e esse estabelecimento não emite o cupom fiscal, o estabelecimento está deixando de pagar impostos por aquele produto que foi vendido para você. Como uma forma de combater
combater esse problema, algumas empresas vieram com essa solução para incentivar que o consumidor, no caso eu e você, peça a nota fiscal. Assim, a empresa é obrigada a emitir a nota e é uma forma de combater a sonegação de impostos. E é por isso que alguns desses aplicativos pagam. Então, você pode usar esse problema como um benefício para você. Mas você vai sim deixar os seus dados ali com a empresa. Então, ela está te pagando e vai poder usar isso da forma que ela bem quiser. O próximo aplicativo que eu já testei e consegui sacar várias vezes, inclusive eu já até mostrei ele aqui no canal, é o Olá Nota. Ele também serve ali para você fazer isso e dentro tanto do dinheiro na nota como do Olá Nota, tem outras missões que você pode ir fazendo, como indicar amigos e tudo mais, para ganhar ainda mais. Então você aumenta ali o seu dinheiro dentro do aplicativo e faz cada vez mais renda extra. O próximo aplicativo, você não necessariamente vai ganhar lançando os cupons fiscais, mas você vai ganhar também com as suas compras, que é o Cuponomia. Dentro do Cuponomia, você recebe cashback e desconto nas suas compras online em lojas parceiras. Então, é muito bacana porque você vai ganhar dinheiro com as coisas que você já ia gastar. O aplicativo do Cuponomia, assim que você acumula R$20 na conta, você pode transferir para sua própria conta corrente. E para começar já com R$5, eu vou deixar um link aqui na descrição para você. Assim, você atinge os R$20 mais rápido e consegue uma boa renda extra com as suas compras online. A próxima forma de ganhar dinheiro com os seus cupons fiscais é você colocando o CPF na nota. Então, muita gente não sabe disso. Então, você vai no supermercado. E aí, a mulher do caixa fala assim, CPF na nota? Ou nota fiscal paulista? E aí, às vezes, a gente fala não, porque nem sabe o que é isso. Mas se você coloca o seu CPF, depois você acessa o site ali oficial do governo para poder resgatar algum dinheiro de volta dessas notinhas que você colocou o seu CPF. Então, você não precisa da nota em si. Você só precisa, quando a pessoa oferecer ali no caixa, se você quer colocar o CPF, você vai falar que sim. E aí, depois, você vai acessar o site para poder resgatar esse dinheiro que talvez você tenha ali acumulado e nem sabe. Cada uma dessas notinhas que foram geradas vai poder te render ali um dinheiro e talvez você já tenha até esse dinheiro e não tá sabendo. Cada estado do Brasil vai ter um programa diferente desse. Então, como eu citei aqui para vocês, o mais famoso, pelo menos o mais famoso para mim, é o da Nota Fiscal Paulista. Mas você vai ter ali diversas áreas do Brasil que vão ter o seu próprio programa. Então, depende do estado que você mora. Então, você vai colocar no Google o seguinte. Nesse caso, como é estado de São Paulo, você vai colocar nota fiscal paulista. E aqui, ó, ele mesmo já vai te dar como resgatar os créditos, consultar documentos fiscais, resgatar créditos pelo aplicativo, que você também pode baixar o aplicativo aí no seu celular, da Secretaria da Fazenda, que é do próprio governo aqui, no caso de São Paulo, ó. Então, se certifique que você está clicando no site certo. Normalmente, o ponto aqui, ó, vai ser .sp.gov.br. Então, se não tiver gov.br no final, pode ser algum tipo de golpe, toma cuidado. Então, só se certifica que você está entrando no site certo ali do seu estado. E aí você vai entrar aqui e fazer o seu cadastro, se você não tiver acessado nenhuma vez ainda, bem rapidinho, e vai conseguir ali, né, ter acesso aos seus pontos, a resgatar ali esse valor que talvez você até tenha já retido e você não saiba. Então, se você vai no mercado, vai nas lojas, fazer alguma compra e quando eles oferecem para colocar o CPF, você coloca, você provavelmente tem dinheiro aqui. E se você não coloca, começa a se atentar para fazer isso agora, todas as vezes que você for fazer uma compra, se no seu estado tiver essa opção aqui. Porque, inclusive, no Brasil tem alguns estados que ainda não têm essa opção. Então, vai depender de qual estado você mora. Inclusive, comenta aqui embaixo qual é o estado que você mora para eu poder te falar se esse estado tem a nota fiscal fazendo esse esquema aqui ou ainda não. E outra forma de descobrir é quando você for, por exemplo, no supermercado e a pessoa perguntar, você pergunta para o próprio caixa ali se o estado que você está tem essa opção. E aí você sempre vai colocando o seu CPF para acumular pontos e aí é um programa do próprio governo que vai te permitir ali fazer o resgate desse valor. Lógico que você não vai fazer uma fortuna nem ficar rico com isso, porque como eu disse no início, é só uma forma de você fazer renda extra com as coisas que você já gasta no seu dia a dia. Então, você recupera ali uma parte desse valor que você está utilizando nas suas compras. Mas se você quer, de fato, aprender a ter uma renda que é consistente ali para o seu dia a dia, né? Pagar suas contas, aluguel e tudo mais,
eu quero te ajudar. O link do meu WhatsApp vai estar aqui na descrição. É só você me chamar que eu vou te ajudar a começar do zero o seu negócio digital e ter muito resultado, não só de uma renda extra, mas principalmente de um valor que você vai conseguir receber todos os meses ali para viver somente disso, como é o caso da minha aluna Jenny, que já está fazendo mais de 4 mil reais 100% em casa pela internet, e ela até já abandonou o emprego tradicional dela para se dedicar somente a isso. Vou deixar o vídeo da Jenny aí para vocês verem o depoimento dela. Aqui seriam as minhas vendas e meus pedidos. Eu coloquei uma vendedora, como você pode ver, aqui tá o nome dela, para ela sair vendendo para mim. Então eu dou uma comissão das vendas para ela. Então até agora ela vendeu esse valor aqui. Só que esse valor aqui seria em guaranis, que seria a moeda do país onde eu tô, que é aqui no Paraguai. Em reais, eu acho que vai dar na média de uns 4 mil reais por aí. Aí, aqui seria o registro de compra, né, que seria o perfil da minha loja. E aqui seria tudo que eu coloco quem vendeu. Aqui, né, eu coloco a vendedora, que seria eu que vendi, e quando ela vende, eu vou colocando o nome dela e vou anexando. Se você quer ser a próxima pessoa a dar o seu depoimento aqui, corre no primeiro link da descrição aqui que eu vou te ajudar a começar, assim como eu ajudei a Jenny e vários outros alunos que você vai conhecer muito em breve. O link está aqui na descrição e o link de todos os aplicativos vai estar no meu blog aqui na descrição para você também, para facilitar a sua vida. E eu acho que só por tudo isso eu mereço o seu like aqui no vídeo e a sua inscrição no canal para você ficar pertinho de mim e não perder nenhuma dica assim que eu trago aqui toda semana. Eu te espero aqui no próximo vídeo. Tchau!